preciso mais posições para profissionar. Pessoal, tanto mais pequeno, junto ao Wesley, Miguel, mais junto ao Wesley. Ora, Tiago, és tu, Tiago, vem ser rápido. O pessoal fica fora. Isso! Bora, Gabriel! Vicente, abre. Miguel, foge.
Agora. Fica com a bola, Wesley.
Vamos, vamos, sim! Esquece a jogar! Dá-se pressão, Miguel!
bora lá. Não combinado. Não, tem um que fudar até tudo, pá. Miguel, sai da área, Miguel. Vai, dá uma olhada. Vai, vai, vai.
bola, vai lá. Bora, vamos, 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 Gabriel, faz o primeiro passo, anda, bora. Tá, foco, foco, Martim, anda, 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 Martim. Forte, forte, Martim, anda. Miguel, Miguel, vai jogar. Bora, anda, forte. Tá bem, Gabriel. Salve, salve. Simão, Simão. Cá, Simão. Vamos, Simão, anda. Segura, Simão, segura. Segura, anda, vamos. Passa, anda, não perde. Olha lá, confiança, Gabriel. Tem que ganhar, anda. Tem que ganhar, vamos. Solta, anda. Quase tem que entrar. Bora, bora, Gabriel. Bora. Vamos buscar, vamos buscar, vamos buscar, segura, forte, forte, ó, Diogo, anda, vamos, anda, para ganhar, anda, para cima, anda, pega cima, anda, forte, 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 forte,
Ganhar!
Se pedir uma pinha, ajuda! Vai, anda! Para Simão! Venha, Simão, anda! Muito bem, Simão! Anda! Anda, em cima! Bora te ganhar até o fim, até o fim, Maltinha! Até o fim! Safaria! Safaria! Fica! Vem buscar, vem buscar! Vai buscar a bola! Sempre, sempre, Gabriel! Bora, bora, forte, forte! Anda! Forte! Outra! Forte, outra! André! Anda, forte, muda! Não! Bora, bora, bora! Anda! Bora, anda! Aqui tu estás, Pedro! Nazar! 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 Isso! Bora, avança! Thank you.
Thank you.
5 mil no voto. Não pode, anda, ganha. Ora, passe, passe. Ganha, segura.
Bora, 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 bora,